Coisas estranhas podem acontecer em campo hoje. É Halloween. Aqui fala Thiago Leifert ao lado de Caio Ribeiro. Hoje tem o Toronto contra o Vancouver Whitecaps. Caio Ribeiro, suspeito que não haja um favorito hoje. Confronto bem equilibrado, né? Muito, Thiago. É o tipo de partida que pode ser decidida nos detalhes. Caio Ribeiro, quero saber sua opinião sobre o time da casa. Diz aí. A não ser que o time caia de produção nessas últimas rodadas, vai se classificar para os mata-mata, sim. E pelo que está jogando, não vai fazer feio, não. E ele tem tudo para ser o melhor em campo hoje. Ele conduz muito bem a bola em campo e tem preparo para jogar a partida inteira. e tá aí a escalação do time da casa. O time joga no 3-5-2. Vira e mexe o pessoal volta a usar esse esquema aí, ó. Quando funciona bem é um esquema equilibrado, Thiago. Tem segurança defensiva e a bola chega redonda na dupla de ataque. Não sei se o pessoal consegue escutar em casa, mas aqui da cabine dá para ouvir os gritos de retranqueiro para o professor. É a característica, é o jeitão da equipe, Tiagão. Está acostumado a jogar com um monte de gente atrás da linha da bola. De repente acha um gol e ganha de 1 a 0. Mas jogo bonito, o torcedor não pode esperar. No apito hoje, o senhor Álvaro Aldgate. E vamos para o jogo, Caio. Bola em jogo, Tiagão. Vamos para os primeiros 45 minutos da partida. Felipe. E ele não deixou a bola passar o cruzamento de endereço certo. Saiu a conclusão. Vai pra fora a bola. Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. Bradley. Tentou abrir o jogo. Foi bem na dividida dentro da área. Mark Davis. Dá tá sem marcação e ele vai avançando. É só caprichar. Pega firme o goleiro sem rebote. Outdoor. Bradley. Tentou o passe, errou feio. Camara de Young e ele se manda para o ataque com a bola. O passe não chegou ao destino. Bom corte vai pintar ataque perigoso. Queimou a largada. Aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Bradley. Tinha o um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Olha quem saiu de perto da área para buscar o jogo. Recebeu a bola enfiada, pode levar perigo. O bandeirinha tá dando escanteio. Vem a batida de Camara! Pra fora na batida colocada. Não deu, mas foi por pouco, Caio. Acho que ali faltou mandar pro gol com mais vontade. Uma batida mais forte teria funcionado melhor. Victor Vasquez. Outdoor. E o outro time pega a bola. De Jong. Camara. Bradley. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Olha que chance incrível! E ela entrou! Gol! o time tá na frente no placar e o jogo vai mudar, hein, Caio? A tendência é essa e eles não podem se acomodar. Essa vantagem de um gol só é muito pequena. No replay deu para ver que ele olhou para o goleiro antes de bater na bola e foi por isso mesmo que ele não precisou de muita força, Thiago. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Camara quem o Aston? Felipe. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. E a cabeçada vai para fora. Eu tava pronto para gol! Parecia que ia dentro mesmo, Thiago. Ele cabeceou de olho aberto e com categoria. Faltou pouco, saiu raspando a trave. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Victor Vasquez. Outdoor. Boa tabelinha. Vai partir na arrancada. Bola enfiada com consciência. E ela entrou. Gol! Dois gols de vantagem, a vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Ele já marcou duas vezes e vai em busca do famoso hat-trick. Victor Vasquez. 3 de acréscimo. Vamos ficar de olho nesse ataque. Camara. Está aí o apito do árbitro. 2 a 0. É o placar. E que baita partida da tá fazendo esse jogador aí, Caio. Foi uma partida excelente até agora e tem grande chance de conseguir o red trick no segundo tempo, o que pode garantir a vitória do time. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Olha o, que, olha o perigo! Vai pra fora a bola! Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. Felipe colocou a bola onde queria. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Não dava para encaixar e foi de soco o goleiro. Até que enfim apareceu bem o goleirão. Pode ganhar mais confiança a partir de agora. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Jovinco. Bradley. 15 minutos jogados, faltam 30. Vai pintar ataque perigoso. Teixeira. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. O passe, que belo chute! De Jong. E ele se manda para o ataque com a bola. Jovinco. Bola pro o gol! Que defesa milagre! Vai mexer o Toronto. Cobrança para dentro da área. Foi. Deu de graça pro goleiro. Que chance perdida! Tava perto demais. Que presente pro goleiro, Tiagão. Mas foi uma defesa tão fácil que até o goleiro assustou. A defesa apareceu bem. Passe bem interceptado. Tá sem marcação e ele vai avançando. A chance é boa. Vai para fora, e eu não acredito que essa bola não entrou. Tava perto do gol e bateu bem, com consciência. Eu também achei que fosse entrar, passou muito perto. Chegamos aos trinta e cinco minutos, só faltam dez. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Giovinco. Felipe. Pode chutar tá daí. Ricketts. O time tá certo em continuar em cima, continuar no ataque. Quanto mais gols, mais tranquilo o jogo. Ele decidiu mexer no time. Much. Mais dois minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Bola enfiada com consciência. Vamos ficar de olho nesse ataque! Soa o apito final! Caio, amanhã vai ter muita gente escutando piadinha na escola, no trabalho. Essa rivalidade é que mantém o esporte apaixonante. Ganhar clássico é uma delícia, tanto para os jogadores quanto para a torcida.